Tudo bem? Oi, beleza? Vamos dar continuidade ao nosso projeto do suporte para celular e tablet. Não sai daí. E clique no joinha. Pessoal, aqui ó, a gente já começou fixando aqui, né, a primeira parte do nosso suporte articulável. Quanto que tem de altura essa peça aqui, Heitor? A gente Essa peça mostrou aqui tem 15 15 centímetros. de altura e esses toquinhos. Esses dois toquinhos têm 4 centímetros cada um. Beleza, já fixou, né? E a segunda peça é essa aqui, que a gente também mostrou aí fazendo, certo? Muito importante, os parafusos usados nesse projeto, esse projetinho. Como é que é o nome desse parafuso, Heitor? Parafuso cabeça francesa. Isso. Esse aqui tem 1 polegada por 1/4, certo? Ó, a gente vai encaixar ele aqui bonitinho. Ah, e também tem uma porca borboleta e uma arruela. Isso, boa.
A gente já vai dar início aqui, ó. Já vai. Isso. Ó, aqui a gente já começa. Ó. Ele já tá aparecendo o Prontinho. suporte já. Beleza? Obrigado você que chegou até aqui nessa segunda parte do nosso suporte articulável, o articulado. Vamos dividir o projeto em três partes. Então essa foi a segunda parte. Breve a gente já vai subir o vídeo da terceira parte para finalizar, que é a parte que prende o celular para que ele não caia. E na sequência, esse parafuso aqui que a gente vai usar qual que é? Ele é de 1,5 polegada e 1/4 de espessura. Isso. A gente vai no próximo vídeo aí, o mais rápido possível, já dar continuidade ao nosso belo suporte. Valeu! Não esquece de. Dê like, se inscreva no nosso canal e ative o sininho para Isso! todas as notificações de vídeos novos! E nos ajude a divulgar o vídeo e o canal.